Seja bem-vinda. Oi. Salamico, salamico. Lamico, salá. Bora, bora. Ganhar o iPhone desses árabes aí. Cala a boca. Peguei o site, esse vagabundo. Tempo B, tempo A, hein? Plantaram aqui já. Parece um saco. Não, eu tô de blusa. Oxi. E se tivesse com Jardim, vestido jardim. também não teria problema. Thank you, baby. Thank you. Thank you, baby. Thank you, baby. Thank you. Você é feia, hein? Ai, licença, tá? Ah, vai tomar um cu. Vocês já jantaram? Ainda não jantei.
Thank you, baby. Thank you. Are you okay? Tem um aí no mercado e outro no meio. Ah, mano, denunciei. Vou denunciar essa Killjoy. Thank you, baby. Thank you, Vini. Gente, 78 mais caro. Thank you, baby. Thank you. Meu Deus, você não tá desarmando, não, Samba. Meu pai amado. F5. Dá logo F5 aí que eu não vou tirar essa porra aqui não. Tá doido, meu irmão. Eu achava que eu tava ruim, ó. Valeu.